em dois segundos inteligência artificial identifica incêndios e ajuda no combate a queimadas no Distrito Federal. Plataforma criada em parceria com a Organização Social e Universidade de Brasília. Nos primeiros 10 dias de julho, é, DF teve mais incêndios florestais do que em todo mês de maio. Né? Então eles contrataram aí, desenvolveram enfim, uma inteligência artificial para combater esse tipo de coisa. Então ficam câmeras espalhadas aí por vários lugares e a inteligência artificial monitorando para identificar esses possíveis problemas. Então ela viu aí uma fumaça. Ali surgindo, identificou, emitiu alerta e as autoridades, bombeiro, enfim, quem é responsável por esse tipo de coisa foi acionada e correu lá para resolver o problema. E a grande verdade é o seguinte, que a inteligência artificial trará diversos benefícios para a humanidade, mas também teremos aí sérios problemas. A inteligência artificial é algo que... é, é uma ferramenta. Ela pode ser usada para o bem, tanto quanto ela pode ser utilizada para o mal. E o que, que eu venho dizendo para você desde 2017? Para que haja o controle populacional dessa grande elite que de fato quer dominar o mundo, que hoje aí apresenta três, quatro... São três grandes grupos, pelo menos, que. Querem o controle populacional, querem um mundo é, dentro de um sistema fechado em que a liberdade do indivíduo não exista e o sistema esteja acima de tudo e as pessoas ainda peçam por esse sistema. Então, esses grupos que querem isso são três e a inteligência artificial faz parte desses planos. Ó. São necessários quatro itens para o controle populacional, são quatro itens indispensáveis para isso. Você precisa ter um sistema de registro. Aí eu te digo, tecnologia blockchain, que foi criada em 2008, 2009, enfim. É, foi altamente popularizada a partir de 2017, através do avanço do Bitcoin. Você tem aí uh, os, os sistemas de rastreio, né? Então, a gente, né, fora a câmera do meu computador, fora os meus smartphones, enfim, a gente tem, tem câmera e sistema de rastreio o tempo todo. É, a cidade de São Paulo, eu sei que é, tem vários... É, vários planos aí é, não, não só da, da época do governador João Dória né de é, vários prefeitos falam a respeito disso de mais monitoramento sempre ter câmeras em todos os lugares você tem que ter um sistema de reconhecimento atrelado a essas câmeras né para você identificar as ações das pessoas. E na China, por exemplo, você tem aí determinados lugares que tem câmeras. A pessoa atravessa fora da rua, ela já perde pontos no score social. E se ela tiver um score social muito baixo, ela corre o risco de perder certos privilégios, como por exemplo, viajar de avião, sair do país, andar de ônibus. Né? Então é o um controle da liberdade do indivíduo. Então perceba que vai chegar um momento em que a gente vai ter coisas que não serão proibidas, mas serão desaprovadas. Então, comer carne. Ah, comer carne faz mal. A gente sempre comeu carne. Ah, comer carne faz mal. Não é bom para você. Então, se você comprar, se você consumir, se for pego, você não vai pagar multa. Você não vai ser preso. Você não vai receber um fiscal na sua casa para te reorientar, mas você vai perder pontos em um score social. Na hora que você for comprar uma casa, em determinadas regiões, olha, aqui só entra quem tem score social acima de tal. Quem, ah, quem tiver score social elevado, tem desconto aqui na loja, tem desconto para comprar imóvel, tem desconto para isso, para aquilo. É, se você estiver muito próximo de. Ah, você é uma pessoa que vai na igreja, ou fala de Jesus, fala de Deus, fala de <coughs> qualquer é coisa relacionada. Há uma fé que seja diferente daquilo que o governo aprova, opa, score social mais baixo, né? É, então, você começa a perder oportunidades na vida e perder sua liberdade por conta da sua opinião, da sua fé, das suas regras. Ah, você tá ensinando seu, seus filhos coisas que são diferentes aí dos padrões. Então, ó, score social baixo. Então, você vai ter, né, pra, voltando à questão do controle. Tecnologia blockchain, sistema de rastreio que podem ser por câmeras, identificação infravermelho, satélites e tem muitas opções por aí, né? Você vai ter que ter uma inteligência artificial monitorando tudo isso o tempo todo e você vai ter que ter uma internet ultra rápida. E nesse caso aqui especificamente, é esse sistema que eu falo para vocês funcionando aqui claramente. Ó, então você tem uma internet conectada, você tem um sistema de registro que nesse caso não precisa ser a blockchain especificamente, você tem um sistema de identificação e tá tudo aqui rodando, né? Eu tô falando isso desde 2017 e agora eu vendo notícias aqui apareceu na minha frente o sistema pronto Funcionando no Distrito Federal e que em breve vai ser utilizado para monitorar seres humanos, assim como acontece na China. E esse sistema tende a crescer cada vez mais para que você não tenha mais uma opinião. Você só pode opinar se você for. Isento, ou se você concordar com as instruções estabelecidas aí pelo governo, pelo politicamente correto. Ah, homem? Ah, não, homem é esse padrão aqui. Isso aqui que é homem, essa definição. É quem se acha homem. Mulher, mulher é quem se acha mulher. Ah. É criança? Criança é isso. Família é isso daqui. Ah, mas eu não concordo muito bem aí com esse parâmetro do que é família. Ah, não tem problema, você pode discordar. Você só vai ter o um score social baixo e seu, sua vida vai ficar uma porcaria. Ah, mas então eu não quero viver nesse sistema. Ah, desculpa, você não pode viver fora do sistema. Não, mas eu, eu tenho uma. Uma um terreno aqui que é meio afastado, né? Ah, tá bom. Você tem um terreno? Fica onde? Então, tá. Me apresenta aqui o registro. Ah, esse daqui é o registro. Ah, você tem que atualizar a questão aqui do registro e tudo mais. Ah, mas é que como meu score social é baixo, eu fui proibido a entrar em cartório, né? É, eu não posso entrar em cartório em em, em coisas. Assim. Ah, desculpa. Se você não fazer a atualização do seu registro, você vai perder seu terreno, né? Então, assim. É, não, mas espera aí eu preciso atualizar o registro para poder ter meu terreno é mas o meu score social tá baixo então eleve seu score social então não vai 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 ter, vão ter alternativas para você escapar do sistema mas ao mesmo tempo não vai ser uma coisa fácil tá não não acredito que você vai encontrar facilidade para se distanciar do sistema para ficar fora de tudo isso a tendência é que esse controle populacional aumente cada vez mais. Esse sistema satânico, esse sistema da besta, vai avançar e dominar até certo ponto o mundo. E, né, Isso que a gente ainda nem entrou em outros méritos que envolvem inteligência artificial e outras tecnologias, como o chip. Né? Elon Musk tá aí com essa ideia de meter chip na cabeça de todo mundo. E se você for ver bem. Para um sistema de rastreio, para um sistema de monitoramento, né? Eu vejo que é plenamente plausível o estado chegar em um momento em que a criança já nasceu, já mete o chip na mão dela ou na cabeça dela, né? não, é melhor quando é recém-nascido, não sei o quê. É, ou então quem é adulto, que seja, qualquer desculpa, né? Você vai ver, é um sistema extremamente seguro. Por quê? Você pode ser sequestrado, mas vão saber onde você está. Você pode se perder? Vamos saber onde você está. Você é, ah, é uma pessoa que tem aí algum tipo de é, deficiência, algum problema cognitivo. Essa pessoa ela pode ser facilmente encontrada, mas ao mesmo tempo você vai perder sua liberdade, você vai perder sua privacidade. Mas aí é que tá, as pessoas não ligam para privacidade, as pessoas não se importam com isso. As pessoas são doutrinadas a esses reality shows. Olha que legal, meu, todo mundo dentro de uma casa, vigiado por câmera e a gente pode assistir. Esse é seu futuro, sua anta. Você tá sendo doutrinado a gostar desse tipo de coisa. É selfizinha, é compartilhamento na rede social e quando vem aquele like, a pessoa tem mais um pequeno estímulo. É, de dopamina no cérebro, porque tiveram likes, mas de repente aquela foto sua tiveram vários likes e comentários. Isso é mais dopamina que entra no seu corpo, porque você foi doutrinado a essa coisa ridícula de compartilhar a sua privacidade. Essa daí que é a verdade.